PlayArt apresenta O Último Exorcismo. O reverendo Cotto Marcos já realizou mais de 50 exorcismos. Este será o último. O filme mais assustador dos últimos tempos. Where is Mel? In the fire. Shh. Go, go! You should be compelled to leave this girl. Não assista sozinho. O Último Exorcismo. Assista hoje nos cinemas.